Elias, acho que você vai gostar desse frango que eu fiz, desse porquinho que eu fiz aqui assar. Ai, que beleza, mané, que beleza. Eu não arrumei nem a mesa aqui fora, esse que é o problema. Ah, que doideira. Aê, Estrela! Acorda! Ai, meu coração disparou! Acorde, mulher! Nós estamos no meio do mato! Olha! Ai, ai, ai! Eu tô cansada desse lugar horroroso! Bom dia, meu amor! Bom dia! Pelo menos você que é a beleza do meu olhar. Ah, e você é dos meus também. Olha só, Estela! Eu fiz aqui o café da manhã. Vou ficar gordinha. Já tá, né, amor? Ah, brincadeira, amor, brincadeira, brincadeira, amor. Acho que eu tô precisando exercitar. Brincadeira, tá, amor? Você tá magrinha e tal. Ô, amor, eu tava pensando esses dias. Tanto trigo aqui, a gente poderia pegá-lo para fazer pães. Pão com carne. Vamos fazer, vamos fazer. Bora fazer, uma delícia. Ih, sei lá, mas esse trigo aqui é da fazenda aqui do lado. Cidade, vamos roubar. É só replantar, vai replantando aí, ó. Vai replantar. Depois a gente replanta tudo, ótimo. Replantei mais ou menos aqui, acho que vai dar o esquema. Vamos entrar lá que eu quero fazer o nosso café da manhã com pãozinho com carne de porco. Delícia! Ô, Estela! Tem aquela tua crafting table aí ainda? Eu tenho aqui. Tá, bota aí no chão então pra gente fazer aqui. Vou fazer o pãozinho e tal. A chave de casa tá aqui. A gente tem que botar um tapete aqui pra gente Pode guardar a chave. Aqui, ó, não é melhor? Melhor, melhor, melhor. Bota aí. Então tá bom. Tá aí. Beleza, fazer o pãozinho. Aqui, pãozinho com carne. Aqui. Pronto, aqui, toma mais aqui, ó. Não, já deu, já deu, já deu, já deu. Já. Opa, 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 agora sim tô me sentindo bem. Que delicinha. Pãozinho, pãozinho. Não tô com muita fome agora não, Estela, não quero não. Toma. Nossa. Minha barriga tá roncando. Eita, caramba. A sua barriga deve roncar mais já que você é da outra galáxia. É, eu sou do outro espaço. Não, mas o espaço só tem um, é. Pegou a charada, hein? Oxe, Maria. Estela, bom. Ô, Estela, é o seguinte, quais são os poderes que você tem? Que eu nem cheguei a ver direito. Já entendi que você voa, que você tem os poderes rosa, que você faz meio que umas magia muito louca, mas... E aí? E o que tem de demais nisso? Tá olhando pra mim? Tô. Aí, o meu poder? Hã? Psíquico. Eu não tô sentindo nada, ué? Claro! Olha só, você está comigo! Poder psíquico, você vai me amar. Hã? Forever and ever! Eu não te amo porque eu quero, eu te amo porque você me hipnotizou! Sou maluca! Ah, não, eu não quero isso! Mas eu não entendi o que você fez não, Estela! Brincadeira, seu povo! Você acha que eu ia te hipnotizar? Você gosta de mim porque você gosta de mim, não é não? Ah, tá bom. Gosto de você, Estela. Ah, mas enfim. Eu tenho um pouco mais de força. Serve pra você? Serve. Um pouco mais só? É porque tem gente que é mais forte do que eu, sabe? Tipo quem? Não posso te contar. Ele é verde. O Hulk? Ah, você conhece ele? Conheço. Sou um dos melhores amigos do Banner. Ele é meu parça, mano. Tá tirando. Espero que ele não ache ruim, então. O quê? Mas eu ouvi dizer que tem uma outra mulher mais forte que eu. Mas, calma aí, você já namorou o Banner? Nada não. Meu Deus! Mas como é que você vai namorar aquele bicho verde gigante? Mas ele não fica só verde. Não quero mais saber de você. Ah, não! Volta aqui, por favor! Não, espera lá, por favor, eu preciso de um tempo sozinho. Por favor, o passado é passado, o presente é agora. Ai, que droga. Eita, o barulho foi esse, sei lá, lá fora. Parece um meteoro caindo. Eu escutei também. Foi um avião? Ah. Ou um meteoro mesmo? Será que é um pássaro? É um avião? Não sei. Eita, caraca. Você é a Supergirl? Ai, tudo bem? Sim, eu sou a Supergirl. Caraca, você é muito maior do que a Estelar. Olha só o tamanho de vocês duas. Vai do lado dela, Estelar. Amor, você é anãozinha, amor. Não é possível. Oi, prazer. Eu sou a Supergirl. E eu sou a mulher mais
poderosa do planeta Terra. O quê? Ih, vai dar ruim. É, não era Sol Verde? Hã? Era Sol Verde, que era mais forte que eu. Mas ela tá falando que é, eu não sei, eu nunca apostei uma queda de braço com ela. Oh, qual é a sua potência de força? Eu aguento mais de 1 trilhão de newtons de força. Caraca! Eu aguento mais do que isso! É impossível! É contra as leis do seu planeta Terra! Mas eu não sou daqui! Nem eu, otária! Ô, Sonic! Olha só! Essa é a sua namorada? É sim, Supergirl. Por quê? Tu tá meio diferente. Que vestuário é esse? Ah, que agora eu tô mais style. Eu tô da trap, mano. Eu tô rapper. Eu tô vida louca. Caraca. Eu também sei dançar, ó. Eu sou vida louca, olha aqui. Nossa senhora, você nem sabe dançar bem. Sua nojenta. Quer um duelo? Quê? Eu vou te arregaçar no duelo. Meninas, calma, acalmem-se, calma. Olha, Estelar, fica calma, fica na sua. E não vai brigar com a Supergirl, tá bem? Tô na minha, tô até sentada aqui, ó. Tô na minha, tô de boa. Eu não fico a cara dela, Sonic. Tira ela daqui, por favor. Não, eu não posso, Supergirl. Ela tá aqui, ó. Ela é minha esposa, minha namorada. Que droga. Mas aí você tem que escolher, eu ou ela. Oxi, mas eu já escolhi, ué. Ela é minha namorada. Você não é nada, meu. Mas a Sonic, eu sou muito mais poderosa. E ela é chata. Eu escutei isso! Que se dane, sua nojenta! Invejosa! Imagina você que vem aqui do nada querendo o quê? Com meu namorado? Vem cá. Vem. Quer apostar uma luta? Quer apostar uma luta? Tô aqui pra gostar. Quer? Então vamos. Sonic, quem vencer fica com o namoro do Sonic. O que você acha, Sonic, meu amor? Calma. Eu te chamei de Brick, corta, viu? Tá. É porque você tá com um Brick pra mim. Ixi, tá. Faz o que vocês quiserem, ó. Eu não vou querer saber dessa briga, não. No final, quem ganhar e quem quiser ficar comigo, vem aqui. Ah, essas mulheres. A garota se ferrou, sua otária. Eu vou namorar o Sonic. E você vai ver o que é bom pra tosse. Ai, como dói. Não é possível. Eu tava com uma criptomita em minhas mãos. Como é que não deu certo? Era pra eu ter ficado fraca. E eu ter derrotado ela, mas eu não consegui! Ai! Já sei! Ela tá enganando o Sonic! Ela tá querendo o meu amor da vida! Não é possível isso! Essa pilantra, eu acho que ela é fake! É fake news, certeza! Eu vou contar pra ele! Ele precisa saber sobre isso! Ai, mas como dói! Ai! Não obtive nenhuma resposta mais! Eu gosto da Estelar, eu amo a Estelar, eu não quero que a Estelar perca para a Supergirl. Eu não queria que elas batalhassem e me disputassem. Isso me deixou chateado, porque eu ia disputar a Estelar também, mas eu não quis, porque... Oi. Oi, Sonic. Oi, Supergirl, o que aconteceu? Eu venci a batalha, e agora você é meu! Me dá um beijinho, vem! Vem cá, vem! Ei, eu gosto da Estelar! Eu não quero você! Claro que quer! Olha só pra mim! Como eu sou bonita! E eu sou de outro mundo! E eu sou hardcore! Eu não gosto muito de pessoas hardcore! Eu gosto da minha Estelazinha! A gente já tem nossa própria casa, e a gente já tava aqui de boa, e aí você aparece! Cadê ela? O que você fez com ela? Nada! Eu só sou mais forte do que ela, e eu tive que provar isso! Que estranho... tá bom, já que vocês me apostaram, entra aí! Então, no caso, agora você é minha namorada! Sim, eu
casar, com todo prazer. Sempre fui apaixonadíssima por você, Sonic. Eu te achei o ouriço mais gato de todas. Ai, meu Deus do céu. Ai, que droga. Tá, ô Supergirl, o que é que você quer de mim? Eu quero, Sonic. Deixa eu trancar a porta rapidão. Ah, eita. Beleza, tranquei. Eu quero a sua velocidade. Ai, caraca, que nojo! Eu beijei um ET! Tá trancada! Esse é o otário! Quem é você? O que você fez com a Supergirl? Eu sou a Supergirl, imbecil! Você acreditou em mim? E eu vim de outra galáxia em busca da sua força de aceleração e dos seus anéis mágicos. Porque eu vou dominar o mundo. Eu sou Zobs. Zobs? Ai, que nome ridículo. Ah, a chave tá aqui. Calma. Abri. Tchau, Zobs. Ah, que nojo, eu beijei um ET. Eu não vou te deixar escapar, seu imprestável. Ai, caraca. Eita. Cala a boca, Zobs. Sei lá, o que que houve? O que que houve com vocês, sei lá? Eu tô fora. Toma, eu sei, eu tô vendo! Que é ela? Como é que você descobriu? Toma! Kryptonita! Não funcionou! É ela isso aqui? É! Ela virou esse ET! Toma! Toma, toma! Vai, mete bronca, eu não tenho super força, sei lá! Ai, Estela, me ajuda, Estela! Toma essa! Por isso que eu amo essa mulher! Vai, Estela! Toma! Toma, Zorbs! Você não vai pegar a minha força! Ô, Estela, ele quer a minha força de aceleração! Eu vou pegar a aceleração, Sonic! Mais cedo ou mais tarde! Me ajuda, Estela! Eu não tenho super força, eu só tenho super velocidade! Seu verme! Oi, Estela! Faz isso! Eu preciso da sua velocidade pra dar super fatal! Eu não tô entendendo o que você tá falando, Estela! Super velocidade, dá uma volta no quarteirão e dá um soco nele! Tá, então vai! Eu vou fazer isso então! Calma! Tô correndo! Tô indo, Estela! Tô pegando velocidade, mais velocidade! Dá mais velocidade! Dá mais velocidade! Eu vou bater nele! Que droga! Eu tô meio enferrujado, Estela. Não deu muito certo. Pois é. Vamos lá. Morri. Estela, você acabou com ele. Não. Eu estou desmanchando. Estela, obrigado. Obrigado, Estela. Tá doendo. Vem cá, você tá toda ferida. Eu vou ter que te ajudar, meu amor. Me dá um beijinho. Desculpe, sei lá. Eu não queria que isso acontecesse com você. Ai, tô quase desmaiando. Vamos pra casa, vem. Take one last, no one's around for you. I won't stop. I won't stop. No.